Meu parceiro rubro-negro, vamos estar reagindo aí, vamos estar vendo aí o Paulo Grilo, meus amigos, simplesmente botando pra quebrar no treino de goleiro do Flamengo. Vamos, Hugo, vamos! Uma loucura, meu irmão. O Hugo fez uma defesaça no treino, tá? Que a gente vai acompanhar aí no vídeo. Então assiste o vídeo completo, se inscreve no canal, parceiro. Tem um botão vermelho enorme aqui embaixo. Tá? Aperta esse botão vermelho, se inscreve no canal. É muito importante, gente, a sua inscrição pro canal continuar crescendo. Então se inscreve no canal, aciona o sino da notificação e amassa o like. Belezinha, meu compadre? Se inscreveu? Aciona o sino, amassa o like. Então vamos tá vendo aqui, ó. Ó, vamos botar aqui primeiro o treino. Depois eu vou mostrar para vocês a defesaça que o Hugo fez. Vamos ver aqui. Isso. Isso. Vamos. Funciona? Para. Isso. Vamos, Matheus. Boa. Perfeito. Isso. Boa. Posiciona. Espera que o funcionamento deu. Posiciona. Bravo. Boa, Hugo. Boa, time 1. Boa, Diego. Posiciona, Diego. Bravo. Linha lateral. Perfeito. Bravo. É isto que eu quero. É isto. Coisa... É isto que eu quero. É isto. É isto. Gostei, hein? Bravo. É isto que eu quero. É isto. É isto. Coisa linda. Nada, caraca. Bravo! Ganha a bola, Matheus! Olha a diferença! É, menino! Anda, Matheusinho! Matheusinho! Bravo, Matheus! Ganha a bola, Matheus! Olha a diferença! Anda, Matheusinho! É, menino! Anda, Matheusinho! Bravo, Matheus! Bravo! Só um barulho, só um! Bravo, Diego! Boa! Bacana, hein, cara? Bacana, eu gosto desse estilo no Flamengo, querido. Tem que ser treinador de goleiro assim, doido mesmo, ligado 220, pra essa galera entrar em campo e fazer o melhor. Vambora. Vamos tá vendo aí agora, meu querido, os comentários. Vamos ver os comentários, rapaz. Me ligando essa hora, meio do vice, tá doido? Vamos ver os comentários. Que treinamento, fiel. Colocou o João Bobo na marcação, não fazendo nada, tal qual o Léo Pereira. Cara, o pessoal é fogo, velho. Diego Alves está numa lentidão. E age. Acho que é isso. Não acho, não. O que o Hugo vai evoluir com o Paulo Grillo é brincadeira. Hugo, levanta rápido. Diego Alves não levanta rápido do chão. Vocês acharam isso? Que o Diego Alves não levantou rápido? Eu não reparei, não, cara. Deixa eu ver aqui. O pessoal tá reclamando. Isso. Levantou rápido. Posiciona. Deixa eu ver. Para. Isso. Vamos, Matheus. Perfeito. Isso. Boa. Ah, levantou, pô. Funciona. Bravo! Boa, Hugo. Boa, time 1. Boa, Diego. Ah, ele tá fazendo mais cadenciado, mas ele Bravo! não. Linha lateral. Bravo! É isto que eu quero. É isto. Coisa Ah, linda, gente. caraca. Bravo! Ganha a bola, Matheus. Bom, vocês acharam que o Diego Alves levantou devagar? Como a galera, o pessoal tá comentando aqui. Eu tô achando bem molezinho esses treinos. Ah, não acho não, meu querido. Vai lá fazer pra você ver, né? Não acho bem molezinha, não. Vamos tá acompanhando aí a defesaça extraordinária que o Hugo fez aqui, né? Depois do treino com o Paulo Grillo. Agora no treino com os jogadores, né? Vamos tá acompanhando aí. Ó, acho que é o Gustavo Henrique lança pra Arrascaeta. Olha só, rapaz. Ó. Baita defesa, vamos ver de novo. Excelente, baita defesa. Tá muito focado, mas dá cada salto às vezes. Pô, na moral, mané. Pô, vocês também só reclamem, cara. Poxa, o Hugo podia deixar o Arrasca fazer. Podia deixar nada, pô. É treinamento, não pode deixar fazer, não. Vou ser chato do rolê. Embora o Hugo tenha feito essa defesa, perceberam que foi nas costas do Rodinei, sempre pela direita. Que agilidade, elasticidade. Gente, tem gente que às vezes critica demais, cara. Que é isso? Ah, tá passando pano, Pedro. Porra. Não tô passando pano, não. Vamos ver aqui o gol do o André Pereira, o gol do Pedro. Vamos ver o gol do Pedro aqui. Roubou do Misha. Ó, com calma e classe. Calmaria. Tá lá.
Ali não dá pro goleiro, né, parceiro? Ali é um abraço. Vamos ver os comentários. Desarmou e deixou o Pedro na boa pra marcar. Observe o Arão, não marca ninguém. Trota em campo, mal enganador. Michael perdeu a bola no contra-ataque, gol do adversário. Aí complica, Michael. Mais praga, falando. Pedro sempre, como sempre, nervoso pra finalizar. Coloca o André na minha tela, não. Pessoal, é fogo, cara. Mas isso aqui foi... Realmente o Michael deu mole aqui. Aqui eu tenho que reconhecer que o Michael deu mole. Tá aí, ó. Nosso querido Arrascaeta. Tá aí, ó. Renovou, tá feliz. Nevou pro Arrasca que nem nevou aqui, né, meu pai? Vê se fica amarelo, tem que passar uns cremezinhos pra voltar. Até o Premier comentou aqui, ó. 63 quilos de contrato renovado. Tá aí. Nossa Arrasca até 2026, até dezembro de 2026 no Flamengo. E o Gabigol, que tinha comentado, né, Sequeda, né, Sequeda significa que o jogador, ele vai continuar, né, ele fica, né, na língua do Arrasca, em espanhol. E aí o Arrasca postou, né, feliz em estender o meu contrato com esse grande clube, Flamengo, meu grande desejo é continuar junto ao grupo, conquistando grandes títulos para a nossa nação rubro-negra. Aqui o pessoal comentando, ídolo, melhor assim... melhor assim, 2066. Quem dera renovar até 2066, cara. É muito bacana, velho. Tá aí, ó. E aí o Gabigol deu RT, né? Compartilhou o Twitter, o retweet. E botou Sequeda aqui, né? Ele fica, né? O Gabi e o Arrascaeta, que são dois... grandíssimos amigos, né, minha gente? Mas esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado aí das notícias, um bate-papo aqui que a gente tem. Se inscreve no canal, parceiro, dá essa moral pra nós, botão vermelho aqui embaixo, aciona o sino e arrotei. Amassa o like também, valeu, parceiro, tamo junto, saudações rubro-negras.